entendendo o que entendeu o apóstolo Paulo ao dizer: em nada considero a minha vida como preciosa para mim mesmo, contanto que cumpra a minha carreira e o ministério que recebi do Senhor para dar testemunho do Evangelho da graça de Deus. Amém. De pé, meus irmãos, cantemos: um pendão real vos entregou o Rei. Quero sentar-se.